acho que ali há já uma mistura das coisas que vão marcar em todo o cinema posterior, que é a simples presença da câmara registando o real, o que está ali à frente, e a enorme provocação e artifício que o João César vai criando na própria, não diria encenação, mas provocação dos acontecimentos. O plano que nos deu mais trabalho e provocou grandes crises foi um plano em que a Sofia Melbrenner estava sentada no sofá da sala principal da casa dela ali na Graça, e o João queria que uma das filhas, a filha mais nova, a meio do plano pusesse uma música dos Beatles, que na altura estavam muito em voga, sem a Sofia saber. A Sofia começou a falar sobre a Grécia, a beleza, a humanidade, e tumba, lá apareciam os Beatles. Ela não percebeu que aquilo era combinado com o João César. Segunda take, a mesma coisa aconteceu e Sofia não percebeu bem e irritou-se com a filha. Então não vês que estamos a filmar. Terceira take, percebeu finalmente e ficou furiosa com o João César por perceber que ele estava a fazer uma maroteira perante aquela coisa que todos nós respeitávamos, que é, e que dá uma certa dignidade, que é o ser filmado. Ora, o João não queria a dignidade quando filmava, queria provocar para encontrar o ponto de fratura, o ponto de irritação que criasse um artifício. E eu acho que este plano é um plano matriz, ou pelo menos eu agora vejo que penso nisso, nunca tinha pensado também, é um plano matriz de muito do cinema que ele vai fazer, que é essa mistura de pura atenção à duração do tempo, que é o real, e a duração do tempo é para ele o real, com uma intromissão violenta das suas provocações, combinadas, não combinadas, maroteiras, a fazer com que o tempo não volte para trás, mas atinja uma outra qualidade. Oh, Sofia, se eu fizer um balanço sobre o que tem sido a minha vida, no fundo, o balanço que eu faço é exatamente o mesmo balanço que fiz há muitos anos, quando escrevi o coral. Que é isto? Creio na nudez da minha vida. Eu não acredito na biografia, que é a vida contada pelos outros. No fundo, aquilo que é a única biografia que eu tenho é aquela que está na minha poesia. E, essencialmente, aquilo que eu procurei foi esse espírito de nudez, foi pôr-se em frente de cada coisa, como se ela nunca tivesse sido vista, e começar a olhar desde o princípio, como se fosse o primeiro dia do mundo. E no fundo, quando eu digo creio na nudez da minha vida, é a mesma coisa que eu... Ah, eu não posso com isto, Francisco, não posso de maneira nenhuma. Oh, Francisco, mas porquê isto?